Bem, amigo, nós estamos aqui no estúdio da Fênix FM, nessa tarde do dia 26 de abril do ano 2021. Ao meu lado, hoje, para falar conosco, está aqui o padre João Carlos, que estará conosco aqui nessa tarde, hoje de segunda-feira, abrindo aqui a nossa semana de entrevistas. E para falar um pouquinho mais do trabalho que o padre João Carlos vem fazendo aqui, nós queremos já agradecer aí você que tá do outro lado da linha aí e está participando com a gente aqui no Facebook. E para nós é um prazer imenso, padre, poder recebê-lo aqui nos estúdios aí da Fênix FM nessa tarde de segunda-feira, né? Um começo de semana e nada melhor do que poder ouvir aí o padre João Carlos nessa tarde aqui na Fênix FM. Boa tarde, padre. Boa tarde, Márcio. É uma alegria estar aqui participando dessa entrevista aqui na Rádio Fênix FM e para que aqueles que estão do outro lado da linha possam nos acompanhar, a gente possa ajudá-los a refletir alguma, na, durante a nossa entrevista. a de poder colaborar com eles aí na formação, na informação, em notícias boas, nas variedades dos assuntos que forem surgindo na nossa entrevista. Então, muito feliz, muito obrigado pelo convite. O padre, já mais de três anos aqui em São Francisco Sales. Como é que o senhor tem analisado aqui hoje a cidade de São Francisco Sales? É, quando o senhor chegou aqui a cidade, a cidade estava em pleno desenvolvimento Como é que o senhor vê hoje Com essa pandemia aí A situação hoje de São Francisco de Sales, No qual hum. o senhor mora aqui já Algum tempo aqui Já é, já tem muitos amigos Muitas pessoas que apoiam Sempre né, o trabalho do senhor aqui em São Francisco de Salles uma, assim, uma Alegria de estar aqui Em São Francisco de Sales, Depois de quase 30 anos Na capital de São Paulo na capital, 24 anos de padre e 4 anos de estudos, e vir para o interior, para uma cidade próxima à minha origem, que é Campina Verde. Não é? Então, só daqui do Triângulo Mineiro. Para mim, realmente, essa colocação, você diz, cheguei aqui, a uma cidade realmente, 2018, é uma cidade que está em desenvolvimento, e com essa pandemia, ela é a realidade do mundo inteiro, deu uma paralisada, então nós estamos é, com cuidado. E nessa transição de chegar 2018, 2019, 2020, então sobretudo 2018, 2019, foi um momento de conhecer aqui a região, a paróquia, o município. Foi muito bem acolhido. O povo aqui são francisquense é realmente um povo acolhedor. Acolhe os forasteiros, né, entre aspas, né, aqueles que vêm de outros lugares. É uma cidade acolhedora, é uma cidade caritativa. Aqui né, o pessoal é solidário, a gente percebe nas motivações, nos eventos que antes eram promovidos, havia participação. E realmente aqui eu pude refletir e ver como que o povo é solícito, e também com a pandemia. Então. Mudou radicalmente aquela situação de missa é, virtual ou presencial com poucas pessoas. No primeiro momento a gente leva um susto, não está acostumado. <laughs> então, realmente, aquilo me impactou. Assim, meu Deus do céu, até quando vai durar essa situação? E vamos adaptando-os. E os leigos e leigas que atuam aqui na comunidade são atuantes, são sempre firmes. É, colaboram Nos ministérios necessários Para fazer a transição Tanto virtual ou presencial Graças a Deus Agora está na onda vermelha Ainda permite 30 pessoas Por missa uhum. Então melhorou bastante, Marcos então, uhum. E as solicitações Como que a igreja está sobrevivendo Nesse momento? Uhum. Graças a Deus Do dízimo Das ofertas diminuíram, mas Continuam contribuindo Não é? Uhum. E os eventos agora virtual então a gente está fazendo irões virtuais também e ajudou bastante não é então eu me sinto muito bem aqui na cidade, uma cidade que corresponde com o seu povo muito acolhedor é um povo muito rezador uhum. descobrindo tantas coisas bonitas agora também na pandemia uhum. pessoas têm então assim eu não imaginava que tinha esário muito grande não é e eu tenho algumas pessoas assim que me surpreenderam, né? E vou citar uma, uma outra aqui que eu lembro, e é aquela que nos escutando, que me desculpe se eu não citei o nome. Uhum. <laughs> então a, a dona Divina do Sono ar não é, Tem uma espiritualidade muito grande. E ela no whatsapp é para rezar. Ela falou que tem três grupos e da que paróquia bom. tá junto, né? Uhum. E ela faz orações belas do terço e também de intercessão. É um grande intercessor, muito, muito bonito. E tem uns terços durante a semana toda, exceto na quarta-feira, e no sábado e no domingo. Mas as outras semanas são preenchidas pelo pessoal, é um é muito de oração. pessoal muito dentro da realidade popular, que é a do coração do povo, né? Devoção aos santos reis, então reza na capela toda segunda-feira, reza... É, o Terço das manhãs Juízes de Pé, sete horas da noite. Na terça-feira, uma novidade, mas que realmente surpreendeu, é, o Rosário. Então, também tem esse momento de recitar o Rosário, seis e meia da manhã, na Capela Nossa Senhora Aparecida. E na terça-feira à noite, o Terço dos Homens, que uhum. começou com a presença, né? É, na terça-feira, retrasada, 12 Nessa próxima, que passou, 18 Então eu fico feliz que aumentou o número o povo quer rezar né? E na quarta-feira, a missa é, À noite, 19 horas Na quinta-feira, então é, O Terço das Mulheres Também encantadoras As pessoas participam Na sexta-feira, é, o Terço da Aposta da Adoração depois, no domingo, sábado e domingo, é a Santa Missa, não é? Uhum. E, no momento, a gente tá de rezar nas comunidades rurais, que é outro lugar um, muito encantador, comunidades rurais acolhedoras. É? Tem duas fixas, que é a do Tijucal, Sagrado Coração de Jesus, e Nossa Senhora Aparecida, que fica na H7. As outras são... É comunidades peregrinas, São Sebastião, Santo Antônio, Santa Doce dos Pobres. Então, são comunidades peregrinas. Então, onde me oferece a casa, eu vou lá e cerebro. Mas, nesses três anos que eu estou aqui, Márcio, eu me sinto muito bem, muito acolhido pelo povo, sinto um carinho muito grande que eu posso colaborar com, os, com o município, com todas as pessoas que precisam de mim, sou sempre disponível porque vocês são muito amorosos, né? Eu tenho que retribuir esse carinho de vocês também amando vocês, né? Oh, padre agora com relação aos investimentos que foram feitos na paróquia aqui de São Francisco quando o senhor chegou aqui nós tivemos aí várias reformas a uhum. população ajudou, né? Uhum. A comunidade é, católica ajudou nessa nessa reforma do inclusive uhum. da igreja, né? Que está muito linda hoje, uhum. né? É, Quer dizer, a população sempre tem ajudado, né, né padre? Sim, sim, tem, graças a Deus. Foram duas reformas importantes, que eu, quando eu cheguei o pessoal sempre clamava, padre, na festa não Nossa Senhora Aparecida, sempre faz eventos, mas a nossa capela sempre está ficando de lado. Olha por nós um pouco, porque nós retribuímos com carinho nesses eventos, né? Uhum. Então, em 2018 a gente conseguiu então reformar a capela nosso com nesses eventos, graças a Deus, com leilão e outros eventos. E 2019 a gente conseguiu a pintura é, da matriz, é né, Também com eventos, graças a Deus. Infelizmente chegou a pandemia, parou, uhum. né? Então a pandemia ela deu um paralisar na questão das obras. Da matriz, das capelas. E alguns estão em off, está né? guardado é, de lado, porque, como vai fazer evento se você não vai arrecadar, arrecadar um valor que dá para fazer a questão da rede elétrica, que ela é bifásica, nós mandamos a trifásica. Uhum. Então, ela é muito fraca, o salão paroquial para. Pegar grandes eventos, então não suportam a banda com a sua uhum. potência dos seus instrumentos é? Do, que eles precisam para desenvolver um boi, bom entretenimento. não é uhum. Então, é, até no final de 2019, é, conversando com o Lucas, que estava na época o, o, na prefeitura, o, o Zé da Patrola, o nosso prefeito, com muito carinho sempre apoiou a igreja, o Zé da Patrola. O Jumar continua com esse apoio, graças uhum. a Deus. E aí, então, uh, ficava em torno de 20 mil a 23 mil para fazer essa transformação da rede elétrica. Uhum. Infelizmente, a pandemia chegou e nos desmontou um pouco. Não teve né? como fazer esse investimento, né? Não teve. Então, uhum. está em óbvio. E tem algumas uh, situações que a gente deve. que eu preocupo. A reforma do salão por é que é necessária. Uhum é o cuidar da Casa paroquial também que precisa dar uma revisão então tem muitas coisas para fazer e outro, Márcio que agradeço de coração também é, a regularização da comunidade, é, comunidade Divina e Espírito Santo não é? uhum. que ela estava irregular, agora nós regularizamos nós temos a escritura a inscrição dali direitinho onde está atualmente aqui uhum. é, o endereço agora me foge a memória, eu não lembro agora o endereço. Ali, ali é, é ali no alto assim, da cidade, né? No é, da cidade. É, é no alto da cidade. É no da cidade, isso. Na 16? Isso. Na é 16. Na 16, com a 5, né? Isso, aham. Uh -huh. Então, ali é, só falta firmar escritura, também tem que fazer a parte escritório. escritório. vai em torno de 3 ou 4 mil reais. Então, tudo hum. isso você está deixando de lado mas aqui é, é da igreja então agradeço o zé da Patrona... aqui e os vereadores que ajudaram bastante graças a Deus e também a iluminação né antes dele terminar o seu mandato ele colocou uma iluminação muito bacana ao redor da capela uhum. e agora esperando algumas situações para passar essa pandemia para a gente organizar e começar a ter atividade lá na, na capela o, o, o padre, foi bom senhor tocar nesse assunto ali ao lado da, da dessa capela Ali onde o senhor está dizendo, aí. É, ali vai ter uma praça também, não é? Parece que o projeto tem uma praça do lado ali ou não? Seria, mas lotearam. É, lotearam. Então, né? uhum. hum, certo. Então agora só na frente e atrás da capela, agora, só nas é tá. laterais. É. E aí tem... vocês pretendem é, dar uma melhorada ali para fazer as missas, é isso? Isso. Uhum. Uhum. Tem uma missa por mês, né? Bacana. E, e vai ficar um lugar muito bonito. Só falta. O momento oportuno da gente voltar ao normal diferente, né? E a previsão né, é, é um pouco longa. É, 2022, verdade, 2023 ainda, né? É, na verdade, né, padre? Tá, tá difícil da gente fazer qualquer tipo de eventos. Inclusive, a gente sabe que a Igreja Católica, outras igrejas, depende, é claro, uhum. de, de alguns eventos, doações da, da, da população, né? E o momento, como o senhor disse, não está favorável para fazer esse tipo de evento, para arrecadar fundos, para melhorias. É, uhum. principalmente né, do salão Paroquial como o que algum senhor está dizendo aí é, é, a capela enfim a gente sabe que a comunidade católica sempre ajudou e, e, e sempre está ajudando né padre graças a Deus e nesse leilão virtual que a gente está fazendo aos domingos uhum. às 8 horas Tem arrecadado bem padre às oito e meia da manhã o, o Márcio é, por alto não, ainda não fechei uhum. mas nós já arrecadamos em torno de três mil reais olha é uma ajuda bom. imensa uhum. no momento atual você arrecadar um valor desse é, é de agradecer a Deus. Porque todo mundo está passando, é tudo difícil, está tudo caro, aumentou muitas coisas, né? Uhum. Mas o povo aqui realmente é encantador. Participa, interage, doa prendas, né? Uhum. E, de fato, é, me surpreendeu esse momento. E quem que... E essa ajuda são normal. eu nem sabia assim, meu Deus, o que que eu vou fazer? Como é que vai esse negócio de leão virtual? Uhum. Nunca mexi com isso, eu não sou bom em informática. Diferente, né? É. Tudo diferente, né? Eu nunca mexi com isso, eu não sou bom em informática. E uhum. tem partes que tem facilidade, mas eu não sou. Aprendendo, né, Não, estou aprendendo. Estou aprendendo, estou dizendo que é. alguma coisa. Isso. Né? Até dar uma entrevista aqui com você que tem, eu estou aprendendo. É, quer dizer, é uma coisa nova que nós sim, estamos fazendo aqui sim, hoje. Sim. Algumas emissoras já estão fazendo há muito tempo e nós uhum. estamos fazendo aqui, uhum. é, é, é claro, é, dentro das, das medidas possíveis, a gente está fazendo esse tipo de trabalho. Né? É. Que não é fácil, né, padre? Como serviço aí. Até a gente uhum. pegar a manha, como diz o, o, aquele velho ditado, né? A gente uhum. vai, como diz, é, é fazendo esse trabalho aí de formiguinha, né, que é importante, né, padre? Não, eu, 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 eu é, agradeço o convite e incentivo a você continuar com as entrevistas, uhum. né? Que é assim que a gente vai é, se inovando, porque a vida, ela vai sempre nos a, ensinando que nós sempre estamos aprendendo, a gente está sempre aprendendo. Uhum. Não tem idade, que muitas pessoas pensam que é, nós já chegou, parou, não precisa demais, mais, não. Nós também aprendemos mesmo com a certa idade, né? Uhum. Já tô com... 61 anos, já para 62, então estou aprendendo até hoje. <laughs> Verdade. O padre, agora, com relação a essa pandemia, o que, que mudou no trabalho do padre João Carlos, que é uma coisa diferente, uhum. que nós não estávamos é, é, preparados para isso, mas de uma forma geral, o senhor como um padre, como um religioso, como é que o senhor vê hoje essa questão da pandemia? O senhor acha que isso aí vai passar rápido ou não? É, é, na visão do senhor, com, o que, que o senhor acha que pode acontecer depois dessa pandemia? O Márcio, se nós tivermos o cuidado necessário, ela pode ser rápida. Caso contrário, aí essa previsão que eu disse, de 2022 ou 2023, talvez vai se firmar. Isso uhum. é uma previsão que me angustia, porque está é, todo mundo parado, dá uma tristeza, sei, as pessoas começando a entrar em depressão. Porque não tem mais contato com as pessoas que amam, não se relacionam, então é um medo. Então o que provoca essa pandemia? Ela está provocando medo. Agora, o que traz para mim? Né? O que provocou em mim com relação a essa pandemia? Ela me fez refletir com cuidado. Né? É cuidar de mim e cuidar do outro. Se eu cuido de mim, então significa que eu vou me proteger e proteger o outro. E logo, logo essa, esse vírus vai ser dizimado. Que se eu descuido, não me cuide, até com a idade é, com comorbidade, idade avançada, não é? É, eu vou dar sofrimento para mim e para as pessoas que me amam. Então, tem que ter esse cuidado comigo, me respeitar o meu corpo, que não tem aquela jovialidade de enfrentar esse vírus, é, com cuidado, porque se eu cuido de mim, eu me amo e amo também as pessoas que estão ao meu redor, do rebanho que me foi confiado. Então, se provocar essa mudança, oh Márcio, de comportamento, de atitudes, uhum. é, de refletir e de passar mensagem de esperança para o povo de Deus. Aqueles que vão à missa, que podem ir, é, são 30 pessoas, né? Uhum. Então, aproveito o evangelho de Jesus para levar a esperança para as famílias... Que agora, Márcio, algumas pessoas que vão à missa já foram contaminadas e curadas. E algumas perderam entes queridos por esse vírus. E isso, Márcio, isso dá uma tristeza. E pessoas que partiram aqui da nossa cidade, você conhece que são mais ou menos 13 pessoas, né? Uhum. E aí nós conhecemos cada uma delas. Você conhece mais um pouquinho do que eu. Mas são pessoas que nós amamos e fazem parte da nossa história, da nossa cidade. É? e de repente você não vê mais na missa é, você vê a família triste é, realmente aquilo deixa a gente um pouco é, abatido assim, meu deus do céu né? você vê aquele povo que o povo você rezava quando chegou 2018 2019 e agora poucas pessoas agora e depois mas e depois se passa rápido é, eu acredito Márcio que <laughs> nós vamos ter que voltar às primeiras comunidades cristãs sair o encontro do povo para ver se eles voltam e alguns estão com medo ainda hum. né? vai ter que fazer aquele trabalho de visitas né é, como vai, antigamente né uhum, uhum, eu lembro que na minha adolescência os padres iam de casa em casa né Sim. fazer aquele trabalho né de, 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 de trabalho de divulgação de, de chamar as pessoas para as missas né e eu tinha é. essa experiência Márcio, em São Paulo que eu tenho muito pouco da formação dos padres lazaristas de Campina Verde é? Uhum. Então, a meu tempo de juventude no um grupo de jovens lá do Jocric, em Campina Verde, é, com o padre é, Geraldo Ferreira, que é de São Francisco de Saro, sou meu formador, padre Li padre Rafael Mana, padre Onésio. Então, aqueles padres em que eu convivi algum tempo lá em Campina Verde, eles realmente são padres missionários também. Não é? E aí, é, eu tive essa experiência lá em São Paulo no Parque Novo Mundo, na Zona Norte, divisa com Guarulhos. É, depois eu tive um tempo na Diocese de Santo André, é, com o Jardim Maranhão Paróquia de Jesus, com o Padre Eli Chaves, para fazer a teologia. Então, nós fazíamos a visita o missionárias, oh, Márcio. E é uma coisa muito linda. E uma experiência que você leva o povo para a igreja. E aqui você lembra que você teve essa experiência... Um pouco por causa dos palazaristas que sempre deram assistência aqui, né? Uhum. E também de alguns padres diocesanos que aqui tiveram, que pegaram esse empenho missionário de visitar as casas. É, eu tinha um projeto, ainda tem um projeto que está em off, que eu não lembrei agora, é, naquele primeiro momento. Então a gente tem um projeto de retomar isso, Márcio, de fazer as visitas. Assim já está no meu coração. Quando realmente. É Chegou um o momento adequado para a poder aglomerar, entre aspas, né? de uma maneira diferente. Eu pretendo retomar as visitas nas casas, rezar a missa nas casas, porque é um pedido do Evangelho. É Jesus que nos envia em missão e também do nosso Papa, que está dizendo a igreja é em saída. Então, a igreja em saída é aquela que não espera o povo de Deus ir à igreja, mas ela vai também. Na casa, na igreja doméstica, que nós vamos valorizar muito, né? A igreja doméstica. Muito bem, nós estamos falando aqui com o padre João Carlos Borges, aqui da paróquia de São Francisco de Sales, que está aqui conosco, aqui nos estúdios da Fênix FM, nessa tarde de segunda-feira, hoje, dia 26 do mês de abril do ano 2021. Padre, nos próximos dias nós teremos aí dia do trabalho e dia das mães. Sim. Qual que é a mensagem aí? Positiva do Padre João Carlos. vamos ter duas datas importantes nos próximos uhum. domingos, né? Uhum. É, eu gostaria que o senhor deixasse uma mensagem é, para todos aqui de São Francisco é claro, do, dos amigos que vão nos acompanhar através do Facebook, né? E a gente agradece já a todos que estão assistindo aqui a nossa live, né? hoje estreando aqui é, as entrevistas que nós estaremos realizando aí nos próximos dias, e é claro agradecendo aqui o senhor, se caso tiver mais alguma informação que seja importante para a nossa população fique à vontade, os microfones à inteira disposição agradeço Márcio, eu tenho sim é, para as duas impo datas importantes para, dia 1 dia do trabalhador não é? Uhum. e dia, no segundo domingo do mês de maio, dia das mães é, e, esse ano o Papa João Francisco dedicou a a São José, o pai de Jesus, pai do tio. Uhum. Então nós vamos ter a partir de quarta-feira agora até até sábado. Então missas votivas da intenção de São José. Então tríduo começa na quarta, quinta e sexta, sempre às dezenove horas, não é? Com a presença das pessoas e vamos encerrar com, nesse dia primeiro de maio é, comemorando São José Operário que também foi um trabalhador, um carpinteiro. Então, para pedir a Deus para abençoar os trabalhadores e as trabalhadoras, não é? fazer essa homenagem na missa das 18 horas, eh, no sábado, na matriz. E eu deixo uma mensagem, nesse dia, pedindo a São José para abençoar os empregadores e aqueles que trabalham como empregados. Porque Márcio, se não abençoar os empregadores, como é que vai ter emprego? Então vamos rezar também para que as firmas, os microempresários, grandes empresários, não fechem as suas fábricas, suas empresas, porque o momento é muito delicado. está tendo muitos em desemprego. Então nós precisamos pedir a Deus para abençoar a todos, porque também os, os empresários também são trabalhadores. Uhum. Né? Eles tem um o dom maior, não é dizer né, que eu tenho um dom maior, é que tem alguns que têm aquela capacidade de organizar, de ser líder, de formar uma empresa para o desenvolvimento não só do município, do estado, do Brasil, mas do mundo, que tem muitas empresas que trabalham para o mundo inteiro e exportam, né? A sua matéria-prima, tantas coisas bonitas, então a gente não pode esquecer também dos empreendedores, né? Dos empresários. Então, peço a Deus para abençoar, que São José possa realmente abençoar a cada um que oferece a oportunidade do outro trabalhar e aquele que está trabalhando sinta realmente agradecido a Deus. Graças a Deus estou trabalhando, tenho o meu dinheiro no final do mês, posso pagar minhas contas, posso dar uma vida sustentável para a minha família. Essa é a mensagem do dia de São José. O dia das mães. E para o Dia das Mães, parabenizo a cada mamãe, que é graça a vocês que nós estamos aqui hoje, eu, o Márcio, dando essa entrevista. Vocês, mães, continuem nos educando com responsabilidade, como vocês sempre estão, colocando limites, nos orientando, nos abençoando, nos protegendo, que vocês continuem sendo essas mulheres de colaboradoras na igreja doméstica. Colabora com seu esposo, com seu, com seu esposo, com os filhos, formar a igreja doméstica. Que Deus possa sempre abençoar a você que tem o seu esposo, a você, mãe, que é viúva, que perdeu seu marido. Que Deus possa te consolar. Sinta a presença amorosa é, de Nossa Senhora te protegendo, te abençoando sempre. Nunca perca a esperança. Então, parabéns o dia das mulheres, a vocês, no dia das mães, sobretudo. Então, mães, que Deus possa te abençoar, que Nossa Senhora ilumine sempre os vossos caminhos. Portanto, nós falamos aqui com o padre João Carlos Borges, da paróquia de São Francis Sales, nessa entrevista começando essa semana, nessa segunda-feira. E eu quero mais uma vez agradecer aqui e, e, o convite que nós fizemos e o padre, gentilmente, veio até os nossos estúdios para falar um pouquinho do seu trabalho aqui em São Francisco. Essa será uma das outras entrevistas que nós estaremos fazendo com o padre e assim, padre, que tiver algo importante que será importante para divulgar para nossa população, nós estaremos aqui à disposição, tá bom, padre? Agradeço coração, Márcio. Pode deixar que eu vou mandar usar para você. Si. Tá bom, muito então, obrigado. Vou. Tá. Aí, portanto, a participação do padre João Carlos aqui na Fênix FM. E dessa forma nós vamos encerrando aqui essa entrevista nessa segunda-feira, prometendo voltar em outra oportunidade, se Deus quiser. Um abraço a todos.